Então aqui, vamos agora voltar com Luciana Santana. Luciana, agora sim, vamos conseguir conversar. É sua análise, então, sua opinião sobre esse cenário aqui em Fortaleza. Bom dia. Bom dia, consegue me ouvir agora, né? Agora sim, perfeitamente. Bom dia. Assim como você mencionou, né, a disputa em Fortaleza chama muita atenção, que foi a única capital, né, no país onde a gente consegue reproduzir, do ponto de vista partidário, a mesma disputa que a gente teve, né, na eleição, né, protagonizada pelo ex-presidente Jair Bolsonaro e Lula, né, na eleição de 2022. Né? Então, esse é o principal motivo, mas a gente precisa também entender, né, a eleição sob o ponto de vista, né, do contexto na qual ela acontece. Né? Como a gente acompanha, as eleições municipais, elas têm especificidades, né, no sentido de entender também o papel das lideranças locais nesse processo. E, nesse sentido, a gente já passa a observar outras situações internas que acabam hoje interferindo, né, impactando aí tanto as decisões, né, dos candidatos, né, quanto dos seus partidos em relação à disputa, né? É uma disputa que a gente sabe que tem lideranças nacionais influentes nesse processo, como o próprio ministro da Educação, Camilo Santana, né? A gente tem ex-presidenciáveis, né, como Ciro Gomes, a gente tem, né, Cid Gomes, a gente tem o ex-presidente Jair Bolsonaro e o próprio Lula, né, de alguma maneira, participando, mas, né, houve uma ruptura, né, entre a família Ferreiro Gomes, né, que começou lá em 2022, né, uma ruptura entre o PT e o PDT, e depois, né, a desfiliação de vários quadros do PDT, né, em 2023, e isso mostra o quanto, né, está sendo difícil fazer essa negociação, né, entre o PT, né, de Evandro Leitão, né, e a base que nacionalmente está unida, né, junto ao presidente Lula, né? Então a gente vê aí um esforço aí, né, de influência, inclusive de outros atores políticos, para tentar apaziguar essa situação e tentar, de alguma maneira, fazer um palanque amplo aí, né, para a candidatura de Evandro Leitão, ao mesmo tempo que a gente sabe também que há também um aumento de uma base conservadora em Fortaleza, né, e que agrega, né, de alguma maneira, nomes que estão nacionalmente unidos no governo Lula, né, como do Capitão Wagner, né, que saiu derrotado aí nessa eleição, não chegou ao segundo turno. Então, a gente precisa olhar esses elementos e verificar como agora, nesses próximos dias, né, a gente vai conseguir ter noção efetiva dessas proximidades ou não, ou os novos realinhamentos aí de forças políticas, considerando também esses fatores locais, né, que estão interferindo nesse processo.